Tchau. Eu sou o Vitor, estou aqui na SD do Rio, por aqui, porque o meu pai, ele é o presidente, então por isso que eu estou aqui, ó. Eu vim assistir o meu pai, eu sou o Vitor, tenho 6 anos, e a minha mãe está bem, meu pai também está bem, tchau.